Bem-vinda, sua louca! Começando mais um vídeo aqui no canal. Tô numa loja incrível no Brás, que existe há mais de 50 anos. Tradição, pra gente deixar a casa linda. Tem cama, mesa, banho, cortina, tapete, de tudo um pouco. Já fica até a dica de presente de Dia das Mães. Tá chegando, né? E o legal é que eles atendem também via WhatsApp e enviam pra todo o Brasil. E pra você que tá pensando em revender, já anota essa dica também. Porque eles têm desde aquela mercadoria mais acessível até aquela especial para sua casa. Eles trabalham com varejo e atacado. Atacado, a partir de R$200 vocês vão ter 10% de desconto pagando no dinheiro e 5% de desconto pagando no débito. Quantidades maiores têm descontos negociáveis e, dependendo do valor que vocês comprarem, eles parcelam em até 6 vezes. Todas as informações vão estar anotadinhas aqui no box, então já deixa a sua chuva de joinha, se inscreve aqui no canal e bora lá conferir. Amigas, estou aqui na Casa Nino e no flyer tem todas as informações que vocês precisam. Facebook, o Instagram, que agora mudou, tá? É Loja Casa Nino. Tem o WhatsApp, tudo direitinho. Mas lembrando que eu vou deixar anotado pra vocês no box de informações. Aqui fica na rua Visconde de Abaeté, número 97, no Brás. Vou começar aqui na porta, onde tem os carrinhos com promoção. Olha só isso. Manta de casal de microfibra por R$ 28,50. Animal print tendência, né? Então tem estampa de tigre, de onça e, gente, super macio. O inverno agora tá chegando, né? Então bora aproveitar, porque esse preço tá surpreendente. Toalha de rosto, de tudo quanto é cor. Olha só, isso tem rosa, verde, off, várias opções, R$ 7,90. Mas tem muito mais, bora lá. Aqui tem um paredão de toalhas, migas, de R$ 7,90, R$ 8,90, dependendo do modelinho. Olha só isso, que delicado, estampa de flores, muito fofo, né? E tem verde, rosa, vermelho, pra todo mundo. Da marca Teca, olha, R$ 8,90, super bonitinha, né? Delicada, tem branco, tá vendo? Olha que tom bonito, gente. Eu acho que é um uva, perfeito. Ai, tem cor de rosa, azul, pra todo mundo. Aqui em cima também tem opção pra quem borda. R$ 15,50 a de rosto e R$ 35,50 a de banho. Vou mostrar aberta pra vocês terem noção. Gente, elas têm um tamanho ótimo. Olha só isso. E ainda cor de rosa. Vocês sabem que eu sou apaixonada, né? Mas como eu falei, tem várias opções de tonalidades diferentes. Essa daqui, no caso, ela é realmente feita só pra bordar. Mas tem um outro modelo que tá com preço sensacional, que serve tanto pra bordar quanto pra pintar. Tá saindo por R$ 10,50. Essa aqui tem a dupla função, né? E ó, tem offzinho, cor de rosa, mais um monte. E ó, todas as bordadas, além de terem a de rosto, né, tem a de banho pra poder combinar. E aí as de banho tem a partir de R$ 19,90, R$ 23,90, depende realmente do modelinho. Mas pra todos os gostos e bolsos. Pra vocês terem noção, ó, de um conjuntinho, né? Tudo bordadinho, olha, com flores. Achei super delicado. R$ 8,50 e R$ 23,50. Da Mafratex tem essa opção super legal. Olha, toalha de rosto bem grandona por R$ 13,50. Tem outras opções, olha, de bordados diferentes. E essa de banho é enorme, de verdade. Daqui a pouco eu mostro pra vocês a metragem. Tá saindo por R$ 40,50. Gente, imensa! Perfeitinha, né? Lembrando que eu tô mostrando um pouquinho de cada cor pra vocês, mas aqui na loja tem uma variedade imensa. Ela é de R$ 1,55 por R$ 76. Por R$ 23,50 tem essa outra opção de toalha de banho enorme. E eu tô apaixonada por esse tom. É um rosinha queimado, né? Tem outra. Ai, que bonitinho, gente, o bordado dela. E o preço tá ótimo também. E ó, fica a dica também, até de presente de Dia das Mães, né? Essas daqui já são toalhas mais requintadas. Vem com 5 peças. 2 de banho, 2 de rosto e também a de piso. De fio egípcio, sabe? Aquela qualidade mara. A partir de R$ 160, tá? Mas corre aqui pra vocês poderem conferir de pertinho a qualidade desses produtos, de verdade. Olha que delicadeza esse joguinho também. Perfeito, né? Olha só os bordados. Gente, quem aguenta? Amei. Essa é da Bittner, ó. Também 5 peças. Barra de veludo bordada. Olha que delicadeza. Tá saindo por R$ 166,50.
Nossa, lembra que eu tinha mostrado pra vocês ali na porta as mantinhas que estavam com preços fora de série? Olha que coisa mais linda, inclusive, aquela que tem o tigre mesmo. São várias estampas diferentes, né? Por R$ 28,50. Eu achei o preço fora de série. Agora tem aqui também cobertor loft, que ele já tem o toque flanel. Ele é de microfibra, né? E ó, tem vários tamanhos. O solteiro tá saindo por R$ 48, o casal R$ 57,90, o queen R$ 76,90. E como eu digo pra vocês, a Casa Nino é mundo, né? Então são várias opções de estampas. Tem liso aqui também, pra quem prefere. Perfeito. Aproveitem, né, que o frio tá chegando. E já corram pra cá ou então chamem no WhatsApp, que o link vai estar aqui embaixo pra vocês no box de informações. Da marca Naturale, tem o cobertor soft, 300 a gramatura. Esse é o de casal, né? 1,80 por 2,20. Tá falando que o toque dele é hiper macio, a secagem é rápida. E tá saindo o de casal, tá? Por R$ 112,50. Mas como vocês sabem, tem outras opções de cores. Tem também de solteiro, queen, king, pra todo mundo. Da mesma marca agora, só que queen, inclusive esse tom, tá coisa mais perfeita da vida, de verdade. Eu tô tentada levar pra mim. Tá saindo por R$ 146,50, né? E ele já é de 2,20 por R$ 2,40. Cobertor de caixa, estampado, toque super macio. É da marca Kior Plus, tá vendo? Julitex. E aí tem tanto casal, que tá saindo por R$ 129, quanto queen e outros tamanhos, né? O queen tá saindo por R$ 169,50. Aí tem solteiro, king, outras estampas diferentes. Eu achei esse de flor muito delicado. Olha que coisa mais linda. Imagina chegar com uma caixona assim, ó, pra sua mãe. Aproveita o friozinho, hein? Olha só, que maravilhoso. Sultão Premium, gente. Ele é um cobredom com xerpa. Tem dupla face e vocês não têm noção da qualidade. Eu tô completamente apaixonada. Como minha mãe tá falando aqui, é vida. Super confortável, gostosinho, sabe? Eu já vou aproveitar pra levar pro sítio. E o toque dele, então, nem se fala. Mãe do céu, eu vou levar um pra cada cama lá do meu quarto no sítio. Meu Deus, eu tô muito apaixonada. E além da estampa de lhama, tem assim, olha, de tigre, tá vendo? Super fofinho. Tem outras opções e vão chegar os lisos. Meu pai eterno. O de solteiro tá saindo por R$ 122,00. E o de casal a partir de R$ 205,00. Mas tem king, tem queen pra todo mundo. Como já está acima de R$ 200,00, vocês pagando no dinheiro vai sair por cerca de R$ 184,50. Gente, que preço. Eu tô chocada. De verdade, vou levar pra mim porque eu não me aguento. Tem até de personagem. Quem consegue aguentar isso, gente? Tem tanto pra menina quanto pra menina. Olha, da Frozen, da Barbie. Esse é de solteiro, no caso, né? Gente, eu tô completamente apaixonada. Ó, 1,50 por 2,20. Ele é um edredom da marca Leper, linha Kids, tá? Tá saindo por R$ 95,90. Completamente apaixonada, achei uma gracinha. Da Andresa, tem esse edredom Fleece. Ele é dupla face, toque extra macio. Esse, no caso, ó, 2,20 por 2,40. Ele é queen, né? Mas como eu expliquei pra vocês, tudo que tem queen tem solteiro, casal, pra todo mundo. E olha esse tom, que coisa mais linda. Ele é tipo uva, né? Tem aqui roxo também, verde, tem rosê, sério, coisa mais perfeita da vida. Eu queria que vocês conseguissem sentir, assim, pessoalmente, porque, de verdade, meu Deus, eu tô, assim, encantada. Vontade de levar tudo pra mim, agora que o friozinho tá chegando, é uma delícia ficar com a cama toda aconchegante. O queen tá saindo por R$ 115,50. Liga! Para. Aproveita e me acompanha também no Instagram, que é @gabilealblog. Lá eu mostro pra vocês as últimas novidades em primeira mão. Mostrei também um pouquinho aqui da loja Casa Nino. Não esquece também de acompanharem eles no Insta, tá? E o contato do WhatsApp tá aqui embaixo pra vocês. Já aproveita. Tem várias opções de lençóis também. Olha, esse daqui é em malha. É da marca Edromania e essa é a linha Slim, ó. É 100% algodão. Esse daqui, no caso, é King, cor de rosa perfeito. Tá saindo por R$ 56,50. O queen tá saindo por R$ 50,50. Tem o de casal, que tá saindo por R$ 37,50. Esses são os lisos, né? Mas pra quem prefere estampado, também tem um monte de opções. E esse, inclusive, é um jogo de lençol, ó. Vem com três peças, tá vendo? Lençol com elástico e duas fronhas. Tá saindo por R$ 37,50. O de casal, R$ 27,90 o de solteiro. A minha mãe tá, assim, piradinha nos roupões, né?
Esse eu já também. É meu. Esse já é meu. Você gostou desse tom ou você vai levar rosa? Tô na dúvida. O que, que vocês acham? Comenta aqui. Invejosa. Se você levar rosa, eu vou usar o seu, você sabe, né? É muito a minha cara. Mas, ó, é da marca Andresa. Tem vários tamanhos diferentes. Ele é de flanel com xerpa. O toque é macio, ele é delicado. Eu achei a coisa mais linda. Ele tem essa gola, tá vendo? Perfeito. Tá saindo por R$84,90. E além do Marsala, tem aqui o rosé, o cinza, azul escuro. Tem bege também, você falou? Que perfeito. Olha que super opção de presente de Dia das Mães. Inclusive, eu vou pegar gostar. Quantos? Dois? Mas você tá querendo a loja inteira, mulher? Fica difícil assim. Não, mas ele é lindo, de verdade. Você quer um desse e um daquele? Daquele outro modelo? Não, que aí pode variar. Dois. Você quer os dois iguais. É. Mas também da marca Andresa tem o roupão de microfibra. O toque também é macio, ele é delicado. E olha só esses detalhes. Eu achei chiquérrimo, de verdade. Eu acho que eu vou querer esse aqui, mãe, pra me diferenciar do seu. E ó, ele tá saindo por R$108. Também da marca Andresa, ó, roupão de microfibra. Esse daqui já tem a estampa de onça. Meu Deus, animal print até no roupão. Tudo na vida. R$80,50. Da marca Tamir, tem esse roupão de flanel Mônaco. R$78,50. Já é estampadinho, né, por dentro, tá vendo? Tem só uns detalhes. Marrom, preto, de tudo quanto é cor. Eu tô, assim, chocada, gente, de verdade. Eu vou levar um monte de coisa aqui da Casa Nino. A gente tá pirando. Da marca Atual, tem capa de colchão, ó. O de solteiro tá saindo por R$23. Como eu expliquei, né, gente? Tô mostrando um pouquinho de cada. Mas, assim, pra todo mundo de verdade. Esse daqui que é queen, ó. Inclusive com zíper. A malha é 100% algodão. Tá saindo por R$29,50. Preço super incrível. No início do vídeo eu comentei com vocês que também tem opções de tapetes, né? Olha só esse, R$51,50, R$81,50. Eu vou tentar mostrar alguns abertos para vocês terem noção. Eu tô aqui em um pedaço onde tem várias opções de tapetes. Vocês não estão entendendo. É muito grande. Aqui a Casa Nino são 3 andares. E esse tapete da linha Renaissance tem a partir de 1 por 1,5, que tá saindo por R$69,90. Gente, cada estampa, essa então nem se fala. É impossível mostrar tudo pra vocês em um único vídeo, mas eu tô deixando aqui também o link do catálogo pra vocês terem noção de mais alguns itens. Lembrando que eles também atendem via WhatsApp e vocês conseguem vir na loja física. Peguei agora algumas opções de cobertores infantis. Olha só isso, gente! Tá falando que não é alérgico, esse é o modelinho tradicional, tá vendo? E ele tem o pelo alto extremamente macio. Carneirinho cor-de-rosa, aqui pra trás, ó, também de bichinho. Ai, é um unicórnio! Esse é um modelinho tradicional, tá saindo por R$50,90. E aqui pro lado, olha, tem o cobertor infantil Rachel Plus. Tem tanto feminino quanto masculino, também super delicadinho. Ele já é mais grosso, sabe? Tá saindo por R$70,50. Meu favorito, obviamente, né? Da Minnie e do Mickey. Quem consegue lidar? Eles ainda são bebezinhos. Olha isso. Gente, que coisinha mais fofa. R$83. E ó, já aproveita que vocês estão na Casa Nino comprando roupa de mesa, cama, banho, tudo. Eles têm opções de panelas, tanto de pressão quanto jogos ali embaixo. Gente, aqui é o mundo. Tem uma linha licenciada da Disney, olha. Jolitex. Esse cobertor é simplesmente perfeito, das princesas. Vê se eu posso lidar. Tem a Cinderela, a Bela Adormecida. Coisinha mais fofa, né? E ele tá saindo por R$184,50. Ele é um cobertor Rachel e tá saindo. Ele é de 1,50 por 2, tá? E não é alérgico também. Tem alguns kits de banheiro super diferentes. Olha esse estampado. Que perfeito, de natureza. Tem assim, olha, também, que é como se fosse um alto relevo de estrela, concha, coisa do mar. Esse de pelinho. Tem um com costura diferenciada. Todo colorido. Cor de rosa. Pra todo mundo. Em todos esses kits vem com 3 peças, tá vendo? Tem a tampa de privada. O que vai em volta, né, do vaso sanitário. E também o tapetinho de banheiro convencional. A partir de R$20,50. Muito bom preço, né? Ó, peguei 2 modelinhos desses que estão saindo por R$20,50. Que é o modelo Slim da Oasis.
Também vem com 3 peças em cada e tem várias outras estampas. E esses aventais? R$13,90. Ele é estilinho de patchwork. Tem até um bolso aqui na frente. Muito fofo, né? E tem várias estampas. Olha só isso. Com marrom. Tem essa que é de moranguinho. Eu não sei lidar. Olha, de café. Tem cupcake. Mãe, tem cupcake. Meu Deus do céu. Eu tô apaixonada. Olha esse outro. De frutinha com flor. É super delicado, né? Olha esse, todo tropical. Amei. E então é isso. Eu espero demais que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Tenham gostado de conferir um pouquinho mais do que tem por aqui. Aproveitem e comentem pra mim o que vocês acharam. Qual foi o seu produto favorito. E eu te espero no próximo. Mil beijos. Tchau.